pode, algum momento da luz você deve sentir dar um dia, ó, eu entrei, eu posso sentir isso, né? Pum, senti, pum, entrei. Então pode acontecer. O que é que vai acontecer aqui, basicamente? Ele vai fazer o partidar em mim para entrar, certo? Isso, vai tirar meu braço para entrar, sou, sempre curtando a distância, ó. Se ele fizer e não encurtar a distância, vai, ó, pum, continua, novamente, pum, entrou, de novo, pum, de novo, pum, de novo, sempre saindo. Então o que é que eu vou fazer? Quando ele faz, ele entra, ó, pá, tá vendo? Entrei aqui embaixo, de novo, pum, entrei embaixo, essa minha mão vai entrar aqui, ó, ombro, pum, entrei, certo? Entrei. Aqui quando eu pego, ó, aqui ó, pum, posso trabalhar o joelho e posso quando passar para trás. Pega. Tá travando o meu, né? Dentro aqui dele. Tá vendo lá? Tô vendo. Tô vendo total. E aqui eu tô em quê? Em clinch. Tá? Aqui eu não vou soltar ele. Então posso trabalhar o joelho. Bam, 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 bam. Vou passar um pouquinho para as costas. Ó, eu vou aplicar de lá.